Fala galera, tudo beleza com vocês? Aqui é Matheus Soriano. Se você curte jogos e coleções, seja muito bem-vindo ao canal, se inscreva, não esqueça do like, compartilhe com os amigos e bora pro vídeo de hoje. Hoje estou trazendo mais um jogo solitaire, tá? Chamado de Muralha Solitaire, que é jogado com o jogo de dominó, galerita. Sim, eu já fiz uma review, né? Mostrando como é esse jogo, tá? Da versão edição luxo. Beleza, galera? De dominó, já mostrei pra vocês e tal. Já fiz o unboxing, né? E tal. Inclusive, fiz até a comparação. Deixa aí nos comentários se você já assistiu esse vídeo. Beleza? E vamos lá, galera. Vamos já tirando aqui as peças, né? Pra já começar jogando aqui o Muralha Solitaire. Eu lembro que eu tinha feito, galera. Se eu não estiver enganado, eu já tinha feito já um vídeo pra vocês, né? Ensinando como jogar Muralha Solitaire. Se eu não estiver enganado, eu acho que eu já fiz. Porque já foram tantos jogos, galera, que eu já até perdi as contas. Beleza? Bom, vamos lá, galera. É o seguinte. Esse jogo, como que são 28 peças, você vai precisar separar 14, tá? Então você precisa 14 que você vai usar, 14 peças que você vai usar, beleza? E vão ser também 14 peças para poder compor a muralha, beleza? Então, você vai separando aqui, a gente já vai separando 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 e 14. Bom, então nós temos 14 aqui e 14 desse lado. As peças que vocês vão usar, galera, vocês têm que deixar viradas para baixo, tá? Porque vocês vão pegar assim aleatoriamente, beleza? Já as peças da muralha, vocês podem deixar viradas para cima, não tem problema. Beleza? Bom, e é o seguinte, galera. Deixa eu só conferir aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Certinho, 14 peças. Bom, é o seguinte. Há muitas maneiras de você armar aqui, no caso, né, a muralha. Beleza? Há muitas maneiras. Mas eu vou deixar de uma das, tá? Mas vocês podem fazer aí do jeito que vocês queiram, beleza? Então vamos lá, galera. Vamos deixar assim, ó. Vamos deixar aqui, ó, duas peças. Vamos deixar mais duas peças, ó. Vocês vão pegando também aleatoriamente, ó, conforme eu estou fazendo aqui. Aí deixa mais duas aqui, vão pegar mais duas peças e vão arrumando aqui, ó, até formar a nossa muralha, beleza? Vamos lá, galera. Ó, vamos pegar mais essas duas. E como vocês podem ver, fazendo desse jeito, sobram ainda aí, ó. Deixa eu arrumar aqui direitinho, né, galera? Porque tá meio torto. Sobram aí, ó, duas peças. Que também vão fazer parte aqui da muralha. Então, como eu disse, galera, vão ser assim, números aleatórios, tá? Não é nada certinho. Aqui, vocês podem reparar que tem uma falha, né? Talvez nem dê para reparar muito aí pela câmera. Mas talvez seja por causa da peça, que é menor do que a outra aqui. Beleza? Bom, galera, então tá aí a nossa muralha, tá? Então, essa é a muralha que a gente vai ter que destruir. Beleza? Sim, galera. E aqui são as peças que a gente vai ter que utilizar, né? Pra, como é que posso dizer? Pra destruir essa muralha. Beleza, galerita? Então vamos lá, gente. Vamos começar aqui com o jogo, né? Lembrando, esse é um jogo de combinações de números. Depende do número que você tiver aqui e o número que estiver na mesa. Por isso que ali tem que estar virado assim para cima. Aqui não, né, galera? Senão você vai pegar e vai botar assim, vai ser fácil. Então, deixa sempre virado para baixo. Então, vamos lá, galera. Vamos começar aqui com o jogo. Vamos tirar essa peça aqui. Lembrando, vai ser tudo aleatório, né? Vamos lá, a gente vai revelar essa peça. Nós temos aqui 1 e 4, tá? Então, a gente vai ter que ver aqui, combinar qual peça vai combinar com essa daqui. Então nós temos aqui na muralha, ó. Aqui essa aqui não dá para combinar, porque é 6 e 2, aqui é 3 e 3, 3 e 1. Aqui já dá para combinar, tá vendo? Essa terceira peça a gente já pode combinar com essa. Beleza? Aqui é 3 e 4, a gente também poderá combinar com essa peça aqui. Tá? Aqui é 4 e 0, 4 também a gente combina. Essa daqui não dá para combinar e essa daqui também não dá para combinar. Então só temos aí três opções, né, para começar o jogo.
Temos no caso essa, uma, duas e três. O restante a gente não pode combinar. Então, galera, vocês vão escolher aí, tá? Qualquer peça que vocês queiram. Vamos lá, como aqui tem quatro, galera, vamos escolher essa aqui, ó. Tá? A gente já tira essa peça e aqui nós temos, ó, 4 e 4, beleza? Bom, a gente já vai retirar essas duas peças, beleza? Vamos lá pegar mais uma, assim, aleatória. Então, nós temos aqui, ó, o 1 e o 0. Vamos lá, o 0 a gente pode combinar com essa e o 1 a gente só pode combinar com essa. Ou seja, agora só tem duas opções. Antes eram três, né? Agora são apenas duas opções para a gente combinar. Vamos combinar com esse 1. E aí nós temos aí, ó, 1 e 1, beleza? A gente já combina também essas peças. E a gente vai retirar, tá? Toda vez que combinou, retira as peças do jogo. Vamos lá, vamos pegar mais uma aqui, ó. Agora nós temos 5 e 0, beleza? Bom, o 0 a gente combina aqui. E o 5, galera, a gente pode combinar aqui, tá? Novamente, a gente só consegue duas opções. Pode acontecer, galera, isso pode acontecer, tá? Pode acontecer de você tentar alguma combinação aqui e realmente não ter, tá? Não haver nenhuma combinação. Por exemplo, você pega uma peça ali e não tem nenhum número, nem outro ali. Pode acontecer, tá, galera? É difícil, mas pode acontecer. Aí, se isso vier a acontecer, vocês, obviamente, vão perder o jogo, beleza? Então, vamos lá, galera. Ó, a gente combina com esse aqui, ó. É o 0. Tá? Então, nós temos aqui, ó, 0 e 0. Vocês podem reparar que essa peça, ó, é uma menor que a outra, tá? Então, essas duas aqui, a gente já combinou. O 0 a gente retira também do jogo. Vamos lá, vamos pegar uma outra peça. Ó, nós temos aqui o 6 e 4, tá? Então, vamos lá. Nós temos aqui, ó, 6. Ó, temos uma, duas, três peças com 6. E somente, vamos ver aqui... Não, somente não. Não temos nenhuma peça aqui com 4, galera. Ou seja, o 4 a gente não pode combinar. Somente o 6. Então, vamos escolher essa peça. Ó, a gente já combina aí, ó, 6 com 6. Lembrando, galera, isso aqui também é uma estratégia, por quê? Eu poderia ter escolhido esse 6, certo? Por que que eu escolhi aquele? Porque teria uma peça embaixo, entendeu? Então eu já teria mais opções aí de jogo, beleza? Isso aí é uma estratégia, certo, galerita? Vamos lá, tirar mais uma peça, ó. Nós temos aqui um 3 e 0. Ah, o 0 nós não temos ali. Porém, nós temos o 3, né? Temos um 3 aqui... Aqui e aqui, beleza? Vamos tirar esse, ó. Agora sim, ó, 3 e 3. A gente combina aí mais uma peça. Vamos lá, vamos pegar essa daqui. Ó, temos aqui 4 e 4. Ah, vocês podem olhar aqui, galera, olha, chegou naquele momento que eu tinha falado com vocês. Ah, não, tem aqui uma peça de 4. Então a gente deu uma baita sorte, né? Mas poderia, galera, poderia acontecer da gente... simplesmente não ter esse número aqui, tá? Para combinar. E aí a gente ia perder, né? A gente tirava essa peça e pegaria outra. Beleza? Então nós temos aqui, ó, 4 e 4. A gente retira também. Vamos tirar essa peça. Ó, revelar 5. Temos 5 e 5. Aqui, galera, a gente só tem uma opção de 5, que é essa. Então a gente retira e já combina aqui, ó, 5 e 5, beleza? Vamos deixar assim, galera. Ó, vamos pegar mais uma aqui. Ó, agora é o 0. Bom, agora sim, né, galera? Demorou, mas chegou. Finalmente chegou naquela situação que eu tinha comentado com vocês. Onde a gente ia pegar uma peça e não haveria nenhuma combinação. Bom, aconteceu agora. Nesse caso aqui, galera, essa peça fica aí, tá? Se vocês quiserem jogar no modo mais difícil, vocês podem simplesmente retirar essa peça, o que vai tornar o jogo mais difícil, tá? Mas vamos deixar ela aí. Então, ela não pode ser jogada. Vamos tirar outra peça. Ó, nós temos aqui o 4 e 5, beleza? O 4 ali, ó, a gente não tem, e nem o 5, galera. Então, olha só, não temos o 5 e nem o 4. Então, já é a segunda peça, tá? Que a gente não consegue uma combinação aqui. Como eu disse para vocês, isso pode acontecer, tá?
Então, se vamos supor que vocês não tiveram mais peças aqui, se não tiver mais combinação, vocês perdem o jogo. Beleza, galerita? Bom, vamos ver aqui, ó. Mais uma peça. Agora sim, nós temos o 6 e o 5 também que não combina, mas temos o 6 aqui, ó. Temos três opções aqui de 6. Vamos tirar esse. Tá? A gente já combina 6 com 6. A gente aqui continua sem opção. Então, vamos comprar essa aqui, ó. Aí, galera, nós temos 0 e 2. O 0 não tem, o 2 tem. Esse aqui, ó. Como aquele outro. Então a gente já combina essas duas peças e vamos retirá-las. Bom, a gente continua sem combinar essas duas peças, né? Vamos lá, vamos revelar mais uma. Ó, galera, temos aqui um 6 e um 0. O 6 tem esse e esse. Só que eu vou usar aquele ponto estratégico, né? Vou tirar essa peça, porque a peça de baixo pode ter alguma combinação. Então vamos lá, tiro essa. Olha aí, 6 e 6. Consigo mais uma combinação. Bom, agora, galera, a gente tem aqui, ó, 5 e 5. Então a gente combina aqui, ó. Nem precisou comprar. E aqui, galera, nós temos o zero. Só que o zero ainda não dá para combinar com nenhuma dessas três peças. Então a gente vai ter que comprar. Ó, galera, temos aqui, ó, o 1 e o 5. O 1, ó, a gente combina com essa. Poderíamos ter combinado com aquela também. Tá? Então a gente combina mais uma peça. E vamos ver aqui, galera. Vamos revelar a nossa última peça para ver se a gente ganha o jogo. Olha aí, galera. Nós conseguimos o 1. E aqui tem um. Ou dois, né? Que é esse aqui. A gente combina aqui, ó, o 1. Certo? E aí, galera, a gente não vence o jogo. Por quê? Porque olha só, não tem combinação nessa última peça aqui. Aqui é 0. Tá 0 e 0. E aqui é 3 e 2. Ou seja, a gente não tem combinação. Belezura, galera. Então foi esse, jogando aí Muralha Solitaire. Espero que vocês tenham gostado, galera. Até o próximo vídeo.